Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui em novas aventuras em uma nova ilha que a gente andou por muito tempo para chegar nesse novo local. Estou aqui com outro tribal, o terceiro tribal que estava junto com a gente, ele acabou se perdendo no meio do caminho. Então agora só tá eu e aqui, esse carinha aqui, pra gente começar a nossa série novamente aqui, dessa vez em outra ilha. E bora lá galera, o objetivo então aqui é a gente seguir exatamente pra, deixa eu ver, tinha um, tem um, olha lá, ó, eita, ouvi alguma coisa por aqui. Tem alguma coisa por aqui, mas bom, o objetivo é chegar exatamente naquele lugar. Eita! Caraca, desculpa, saiu palavrão. Ai galera, eu tinha viscerato, velho. Eu comecei a gravar agora, eu tinha viscerato, velho. Corre, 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 corre. Corre muito, corre muito, corre muito. Lembrando que a gente tá no servidor lotado aqui, então a qualquer momento a gente pode dar de cara com qualquer um. Olha, ele tá vindo. Ainda bem que o Cerato não é mais rápido que a gente. Lembrando que o Cerato ele é menos rápido que um Tiranossauro. Tiranossauro já é meio lento. Bora correr aqui muito, galera. Ele tá vindo atrás? Vem, tribal, vem, tribal. Corre. Bom, galera, como vocês já sabem, o nosso objetivo é chegar lá naquele lugar, lá em cima, ó. Naquela ilha rádio. Deixa eu ver se o cara tá... Ih, o Cerato tá vindo ainda, tá lá atrás. Ó, como vocês podem ver, ele é bem lentinho, ó. Ele tá gritando pra gente, ó. Será que a gente tenta domesticar ele? Não, não vai dar pra domesticar ele. Vamos fugir. Não vai dar. Vamos correr. Vamos tentar fazer ele se perder da gente. Então vamos, que... vamos entrar por aqui, ó. Nossa, corre, corre, corre. Vamos fazer ele se perder. Vai, vai, vai. Vamos por aqui. Será que ele vai cair aqui? Cadê ele? Lá tá ele. Ele tá tentando pegar a gente, galera. Ele vai quebrar a perna. Se liga. Ele vai quebrar a perna, eu acho. Vamos correr, vamos correr. Ele tá só ameaçando. Olha lá, ele tá preso. Ele tá preso lá, deitou. Ele quebrou a perna. Conseguimos fazer ele quebrar a perna. Perfeito. Vamos ir pro nosso objetivo aqui, se afastar o máximo possível desse Cerato. E bom, vamos ver se a gente consegue chegar ali no rádio e tentar encontrar outros tribais, ou se não, algum mercenário pra gente poder fazer parceria e como é que eu posso dizer, reestruturar a nossa tribo, né, futura, tentando uma nova vida neste novo local que a gente explorou. Deixa eu ver se o outro tribal tá vindo. Tá, ele tá vindo. Beleza, perfeito. A gente conseguiu se afastar desse Cerato. Então, provavelmente ele não vai conseguir pegar a gente mais, já que ele quebrou a perna e vai demorar pra ele recuperar. E até ele recuperar, a gente já chegou ao nosso objetivo. Se bem que ele nem sabe onde a gente tá indo, né? Então, só se ele tá deduzindo que a gente tá indo aqui pra rádio. Que é um local meio óbvio, né? Já que a rádio aqui é um lugar em que muita gente se reúne. Então, obviamente, deve ter gente ali em cima. Com certeza tem gente. Só não sei se tem tribal. Pode ter tribal, né? De repente tem até uma tribo lá em cima. Não sei. Vamos continuar subindo aqui. Lembrando que a gente pode ficar em primeira pessoa também. Então vocês que decidem aí, ó. Se a gente continua em terceira pessoa ou se não a gente fica aqui em primeira pessoa. Eu gosto de... tanto faz as duas. Primeira ou segunda ou terceira. Segunda já é meio difícil. Mas tanto faz. Em terceira ou primeira, terceira pessoa. Vocês que decidem aí. Vem aqui, tribal. Vamos lá. A gente já tá bem afastado. Lá tá o laguinho que a gente tava, que o Cerato quebrou a perna. Agora tá bem longe. E bom, vamos aqui. Vamos se afastar. E bora. Vamos subir aqui. Já tá quase chegando aqui na rádio. Estamos quase chegando agora. É bem aqui. Vamos lá. Ih, tomara que tenha alguém. Tomara que tenha alguém. Não tem ninguém? Pelo que parece, não tem ninguém. Eu não tô vendo nada, pelo menos. Vamos dar uma volta aqui por aqui. Aqui tem uma construção... que é tipo um bagulho de água. Ah, na verdade é um lixo. Olha que interessante. Tem uns bagulhos do Sedex aqui, ó. Sabe quando você não sabe pra onde o correio leva as suas coisas? É justamente aqui, ó. É aqui que fica. Opa, tem um... Oh, para! Olha o Parinha! Ah, o Parinha. Sabia que tinha gente aqui, galera. Sempre tem, sempre tem. Olha que bonitinho o Parinha. Caraca, vamos domesticar pela primeira vez da história. Vamos domesticar o herbívoro e vai ser justamente o Para, pessoal. Olha que épico. Meu dinossauro preferido, aliás. Dos herbívoros, no caso. O Parinha, tomara que ele siga a gente. Vem, Parinha, vou dar uma carícia nele aqui, ó. Se liga. Ó, ó, ó. Vou dar uma carícia nele, ó. Pera aí. Uma carícia nele aqui. Fica parado, Para. Fica parado.
Aí, ó. Dá uma carícia nele. Dando um acariciamento nele. Beleza. Não segue aí, para. Vem. Será que ele vai seguir? É, ele tá vindo. Bom, agora que a gente chegou aqui no objetivo e... Pelo que parece, eu acho que não tem mais ninguém aqui. Será? Vou dar mais uma procurada aqui. Eu acho que na verdade eu vou esperar aqui um pouquinho. Vou ver se vai chegar mais gente pra cá. E de repente, se chegar mais gente, a gente já avança pro nosso outro objetivo. A gente não vai ficar aqui, porque aqui é um lugar muito perigoso pra gente ficar, justamente por causa que chega muita gente aqui. Pode chegar algum carnívoro e querer nos atacar, né? Então é perigoso a gente ficar aqui. Então a gente... Eita! Ele tentou dar uma cabeçada em mim. Ah, tá. Acho que ele tá tentando dar uma cabeçada. Mas, bom, aqui é muito perigoso pra gente ficar. Então vamos ir em direção ao pântano. E também em direção ao oceano, galera. Sim, a gente vai pro oceano. Vamos ver se a gente consegue construir alguma coisa lá. E é bem ali que a gente vai ir, como vocês podem ver aqui, ó. Eu até aproximei. Daí a gente vai tentar lá estabelecer um território pra gente, junto com outros tribais, se a gente conseguir encontrar no meio do caminho. Bom, a gente vai ficar aqui então. Aquele cerato parece que ele realmente parou, não tá perseguindo a gente. Eu vou esperar aqui mais um pouquinho para ver se vai chegar mais alguém. Que daí a gente tem, claro, afastado aqui, né? Daí a gente tenta fazer parceria e depois a gente avança lá para pro oceano e também pro Grande Pântano. Beleza? Vamos ficar aqui um pouquinho aguardando então. Bom, não chegou ninguém aqui. Só tá nós por enquanto. Mas pessoal, eu descobri uma coisa aqui, ó. Se tu chega perto e olha. Viu? A gente queimou o para. A gente tem que cuidar disso, não podemos chegar com tocha muito perto. A gente pode usar a tocha agora como arma. Sim, a tocha queima os dinossauros agora. Uma coisa muito interessante. Mas é meio arriscado, já que se a gente chegar muito perto de um carnívoro, ele vai morder a gente e a gente vai ser eliminado, né? Então a gente tem que cuidar disso. A gente tem que levar esse para comer, galera. Sério mesmo. Ali embaixo tem água. É bom uma pausa, né? Acho bom a gente ir pra lá, naquele laguinho ali, e tentar dar água e comida pro nosso para. Senão ele não vai conseguir chegar até lá vivo. Ele tá perseguindo a gente agora, então ele é o nosso mascote. Domamos um par aí pra vocês. Será que vale a pena a gente chegar até lá? É meio longa a caminhada. E eu não sei se tem plantinha. Pelo menos água vai ter, né? Isso é certo. Agora plantinha eu não sei. E é longe. Parece perto, mas é longe, galera. Deixa eu ver se vale mais a pena a gente ir direto. Aqui, eu acho que vale mais a pena a gente ir direto pro pântano. Porque lá é garantido que tem comida e água. O para ele tá vindo? Tá, ele é rápido, então ele consegue alcançar a gente na corrida. Bom, e é a primeira vez, eu acho, que até no YouTube que alguém doma um parasauro, galera. Ou um herbívoro até. Eu acho que, na verdade, eu acho que o nosso é o primeiro canal que tem uma série assim épica de tribal. E caraca, o para quebrou a perna, velho. Ele quebrou a perna, conseguiu quebrar a perna. Vou pegar os medicamentos pra ele aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue pegar aqui nas plantinhas. Vamos dar pra ele aqui o medicamento. Toma o medicamento aí, para. Quer o medicamento? Ele tá virando o rosto, galera. Ele tá virando o rosto pra mim. Medicamento, para. Medicamento aqui, ó. Dá na boca dele aqui, ó. Olha, ele comeu. Ele comeu. Ah, não. Valeu, galera. Isso aí, valeu. Valeu. Ele tá comendo comida aqui, ó. Relaxa. Vou tentar montar nele. Vou montar nele aqui, ó. Pera aí. Não dá pra montar nele. Infelizmente a gente não pode chegar com a tocha muito perto dele, né? Senão a gente vai queimar ele, coitado. Queria fazer uma fogueira. Ah, não dá pra fazer fogueira aqui. Mas ia ser bom. Oh, ouvi um trike. Vocês ouviram isso? Eu ouvi muito baixo, tipo, muito baixo mesmo um trike. Caraca. Sério, galera, um trike, velho. Mas ele tá bem longe, pelo que parece. Bom, a gente tem que chegar no nosso objetivo, que é lá. O grande. Opa! O grande pântano. Ah, eu tô vendo daqui. Interessante. Tem um laguinho antes do grande pântano. A gente pode ir naquele laguinho. O que ele tá. Ele tá gritando? O que houve? Alô? O que houve, será? Nossa, tô queimando ele. Vou ficar meio longe dele. O que houve? Que ele tá gritando. Será que ele tá falecendo? Olha o cara dando carinho nele ali, ó. Tá dando carinho nele.
Ah, bonitinho. Beleza, tomara que esses gritos não atraiam outros predadores, né? Tem isso ainda. Bom, vamos deitar aqui e recuperar, né? Esperar também. Vamos ver se vai chegar mais alguém. Ah, eu queria mais tribais. Só dois e um para, dá pra sobreviver. Mas se um carnívoro ver a gente, é um prato perfeito, né? Bom, vamos deitar aqui no matinho. Vamos lá, cuida pra não quebrar a perna. Vamos por aqui, acho que por aqui dá pra passar. Não dá pra ver nada, 1 metro na frente não dá pra enxergar. Esse é aquele típico episódio, né? Meio terror psicológico. A gente foi perseguido por um cerato, encontramos um para. Até que tá frente é tiquezinho, pequeno assim, esse episódio. Aí tem que encontrar, sabe o quê? Comida. É isso que a gente tem que encontrar. E eu ouvi um puerto. Será que o puerto tá lá naquele local que a gente marcou? Que é o Grande Pântano? Ai, caraca, que susto. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Então eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. A gente vai seguindo aqui reto. Vamos ver se a gente consegue chegar, né, no Grande Pântano. Então eu espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe seu like, comentar e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. Espere aí o próximo episódio dos Tribais. Então é isso. Até mais e tchau. Fui.